Então vamos lá. Eu não tive tempo de mexer nesse motor hoje, mas só para ter alguma coisa de útil para postar aí, teve um cara que veio num vídeo meu do Santana aí e falou que a ordem de ignição que eu tinha mostrado no Santana era errada, que é 1-3-2-4. E teimou, e teimou, e teimou. E eu falei, cara, é 1-3-4-2, cara, 1-3-4-2, não tem como ser assim. E ele teimou que tinha visto em vários vídeos. Eu quero dizer que vídeo do YouTube não quer dizer nada. Você não precisa acreditar no meu vídeo, por exemplo, não. Você tem que saber o que o cara está falando e por que ele está falando isso aí, de onde que ele tirou isso aí. Então vamos lá. Por que eu afirmo que o motor é 1-3-4-2? Ele ainda me deu o respaldo de que ele tinha um AP. Tá, mas ter um AP, eu tenho vários APs aqui, né? Eu tenho esse AP, eu tenho dois Santanas AP, eu tenho a Kombi AP. Então, se fosse por número de AP, eu estaria ganhando, né? De 4 a 1, mas não é isso. Vamos lá, eu vou mostrar por que a roda de ignição desse motor aqui é 1-3-4-2 e não 1-3-2-4. Primeiro pistão aqui, ó, ponto morro superior, tá? Respectivamente, quarto pistão também ponto morro superior e segundo e terceiro ponto morro inferior. Porque trabalha assim esse motor, não tem como você tirar esse sincronismo aí. Dos pistões não tem como. Você tem como sincronizar o pistões com válvula. Pistões entre si não tem como sincronizar. Impossível, a não ser que você quebre o eixo. Vamos lá. Distribuidor no lugar aqui, tá? Tô falando de AP distribuidor. Serve para os outros carros Volks também. Então aqui, ó. Eu tenho aqui o rotor, tá? Que é essa peça preta que vai aqui no distribuidor. Quando eu vou colocar esse motor no ponto, eu coloco o meu primeiro pistão em ponto morro superior. E coloco o distribuidor apontado exatamente para essa setinha da carcaça do distribuidor aí, ó. Tem uma setinha, tá vendo? Dessa forma, apontado assim por cima, ó. Tá certinho aí. E aí, claro, cabeçote no lugar. Eu vou colocar a marca do cabeçote também alinhada. Quando não tem como ver a janela tipo Fusca e Kombi com o motor AP, que aí você vê pela polia da água alinhada no plástico. Deixa eu mostrar na Kombi como é que é aqui. Na Kombi não tem como ver, ó. Então eu alinho essa marca da polia aí, ó, com essa marca da capa aqui, ó. E aí eu boto nela e alinho a marca de referência da polia, que é essa bolinha, tá vendo essa bolinha? Tem essa bolinha da parte de trás, tem essa bolinha também. Eu alinho com a fase do cabeçote. Aí eu sei que eu tô alinhado o meu comando como eu vira, alinho lá a marca do rotor com o distribuidor, depois eu funciono o carro. Boto essa pistola aqui estroboscópica e vou vendo até que o ponto fique como eu quero. Quando tem a janela do câmbio ali, que é o AP original, tem o OT, a marca OT do volante. Aí eu alinho normal. Então voltando aqui, vamos dizer que eu vou botar esse motor no ponto aqui. Isso é um cabeçote, só para mostrar, só para ilustrar, para vocês verem como é que entende. Então, quando eu fiz isso aqui, quando eu for montar meu distribuidor aqui no lugar, a minha tampa de distribuidor, vocês veem que dentro dela aqui, ó, eu tenho aí quatro pontos aí, tá vendo? Quatro pontos. O que que acontece aqui, ó? O sinal vem da bobina nesse ponto do meio aqui, que passa pra cá, que vai aqui, ó. E esse sinal vai ser replicado nessa ponta aqui. Então, só vai centelhar aonde essa ponte vai passando. Quando o motor tá girando, esse distribuidor gira junto. Gira mesmo? Vamos ver se gira. Girando o motor. Ah, por que que não tá girando? Vamos lá. Aqui no AP, ó, eu tenho um comando secundário, ó. Quando tá tudo sincronizado com o comando secundário, ó lá o rotor girando, ó. Tá vendo o rotor girando? Poxa, legal. Então vamos lá. Deixa eu parar aqui o meu eixo onde tava e parar o meu pistão em ponto morro superior aqui. Parei. Beleza. Parei. Botei minha polia aqui, sincronizei, tá tudo funcionando, minha correia esticada, beleza. Dei a partida no motor. Como eu coloquei esse primeiro aqui, ó, desse ponto aqui, ó, quando eu for montar, sempre, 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 sempre vai ser assim. Tá vendo que tem a cava aqui, ó, na tampa, eu vou marcar com a cava. Marquei. Quem parou lá na cabeça do rotor? Quem parou foi esse aqui, correto? Ó lá. Parou. Então sempre lá no corte, primeiro pistão vai ser aqui, ó. É onde começa a ignição do motor. Botei um. Tá. Quando o motor
for dar a segunda, a primeira a rotação, tá? Vamos dizer que o motor girou. Girou. Quando o próximo pistão for para o ponto morto superior dele, quem é o próximo pistão que vai para o ponto morto superior? O 3 e o 2. Quem que queimaria agora? Você tem que entender que... Espera aí. Eu estou fazendo bem mastigadinho, bem didático para você entender. Motor girou, vira brequim, estava em cima, né? Estava em cima, vira brequim, girou 180 graus, foi para baixo, gira brequim. O pistão que estava na hora da explosão, desceu. O próximo pistão à explosão, ou é o 2 ou é o 3. Não é o 2 por quê? Se a primeira ignição foi no primeiro, se fosse no 2, primeiro, o calor que estava aqui ia ser potencializado pelo calor que está aqui. Primeiro problema, aquecimento excessivo. Segundo problema, desbalanceamento da queima. Então, por isso que, o que, que a Vox fez? Então, o próximo pistão que vai subir vai ser aqui. Então, eu vou mandar a queima para cá, mais longe. O mais longe possível eu consigo. Então, a queima veio para cá. Então, 1, 3. Segunda ignição da minha sequência. Ah, tá. Mas, vamos lá. Quando o pistão, quando o vira girou 180 graus, a polia do comando secundário que estava aqui, ó, girou também. E girou para qual posição? Girou para a posição aqui, ó, do segundo ponto. Quem é o segundo ponto? O primeiro ponto que eu tinha era no, nesse primeiro pistão aqui, né? Nesse aqui. O segundo ponto é aqui. Então ela girou pra cá. Girou pra cá. Próxima ignição que ela vai dar. Porque ela tá centelhando em cima e a ignição tá passando. Pac, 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 pac. Ela tem 4 pontos pra ir dar ignição, né? Tuf, tuf, tuf. Se o próximo ponto vai ser o terceiro cilindro, então no distribuidor, terceiro cilindro. Então, primeiro ponto aqui, distribuidor montado, né? Então, vou montar primeiro aqui. Girou 180 graus, o rotor foi pro lado. A centelha que está vindo vai passar para essa saída aqui agora. A centelha vai só entrar e sair. É uma ponte. O rotor é uma ponte. Então, terceiro cilindro. Puf, queimou. Como que ele ia conseguir fazer essa ignição que o cara falou? 1, 3, 2, 4. Se o rotor está aqui e para ele vir para cá 90 graus. Lembre que, pense que para cada ponto desse, o rotor vira 90 graus. Ele estava aqui, virou 90 graus. Como que ele ia conseguir fazer a explosão? Rodou, deu a explosão no terceiro, como é que ele ia explodir no segundo sem que o segundo descesse? Não ia dar certo, né? Se fosse como ele falou, aconteceria isso. É necessário 180 graus para dar o próximo ciclo aqui de 90 graus, não é? A cada 180 graus do virabrequim, a polia do secundária manda lá pro distribuidor 90 graus. O que aconteceria? Girou lá? Tem que ter girado aqui, né? E aconteceria isso aqui, ó. O segundo pistão ia explodir embaixo, ó. Como que eu vou explodir aqui? Não ia dar certo. Olha a câmera vazia que eu tenho aqui para explodir a vela. O rotor girou para cá. Seria na hora da ignição que o cara falou. 1, 3, 2, 4. O 2 está embaixo. Como é que explodia aqui? Não dava certo. E no próximo ciclo, que seria o 4, por último que ele falou, ia acontecer novamente isso aqui, ó. Ia ser mais 180 graus de virabrequim. O quarto pistão ia descer. E o eixo ia para centelhar no quarto, na quarta posição, igual ele falou aqui, mais 90 graus. E explodia embaixo. O que ia acontecer aqui? Somente ia queimar 1 e 3. 1 e 3. O carro fica... Uma porcaria. Porque está queimando errado. E aí você não pensa, ah não, mas eu fiz, o meu carro deu certo. Não, se o seu carro é, não usa distribuidor, usa por exemplo bobina dupla, aí se você inverter dá certo. Por que dá certo? Porque elas pulsam em casais. Se elas pulsam em casais, aí não importa se a bobina dupla, não importa se tá assim. Agora se o carro é distribuidor ou bobina de ignição individual, que é sequencial, essa sequência não pode estar errada, senão fica errado, não dá certo. Ah, mas como é que eu sei que é essa explosão? Porque a explosão aqui tem um ciclo. Como é que funciona esse motor? É um motor chamado motor 4 tempos, não é? O que quer dizer 4 tempos? Olha aqui, ó. Dei a partida no motor. O que o motor faz? Ele tá em cima, né? Tá em cima, beleza. O pistão desce. Quando o pistão desce, ele faz o efeito de êmbolo da seringa. Ele suga. E nessa decisão de sugar, a válvula de admissão é aberta. Esse motor tem duas válvulas, eu mostrei o cabeçote. Uma válvula de admissão, outra de escape. Essa válvula abre, jogando aqui para dentro, porque ela está fazendo o efeito de sucção, jogando a mistura ar-combustível. Ele desce, esse é o ciclo do motor, tá? A admissão,
Tá sugando. Estamos falando do primeiro pistão aqui. Tá sugando. Admissão. Depois ele vem subindo. No, pensa que aqui dentro tá cheio de ar e combustível, tá? Compressão. Ele vai comprimir essa mistura que tá aqui, ar-combustível, essa parte todinha contra o cabeçote e a junta aqui. Esse motor aqui, em específico, comprime uma mistura de 10 para 1, em razão de 10 para 1. Ele pega essa parte todinha que ele admitiu de ar e combustível e comprime ela em 10 vezes. Tá aqui em cima, admissão. Então, admissão, compressão. Quando a vela, quando ele tá aqui em cima, a vela centelha. Como é que a vela vai centelhar? O meu distribuidor está aqui no ponto. A bobina centelhou aqui. A centelha passou pela tampa do distribuidor. Saiu aqui. Nessa vela, a vela estava aqui no cabeçote, inflamou a mistura aqui dentro. Ar, combustível e calor. Entalpia de combustão. Há uma combustão. Explode. Buf! Na hora que explodiu aqui dentro, o que acontece? O pistão desce, expande com violência. Aqui é gerada a potência do motor. Essa explosão que gera, puf, desceu, que é gerada a força do motor. Desceu, puf, estourou, desceu. Então eu tenho admissão, admitiu ar combustível, compressão, comprimiu, combustão, terceiro ponto, e desceu, e agora ele vai subir, expulsando os gás, exaustão. Quatro tempos: admissão, compressão, combustão ou explosão e exaustão. Quatro tempos, tá? Quatro tempos, tem um quatro tempos, motor de quatro tempos. Ele faz essa razão. Então ele faz isso, depois ele faz isso, depois ele faz isso, depois ele faz isso. Se for na regra que o cara falou, 1, 3, 2, 4, dá errado, vocês viram. Por que tem que ser como que eu falei? Então vamos lá. Tô aqui na fase da explosão, centelhou, explodiu, puf, explodiu, o vira desceu. O vira desceu, automaticamente, como ele vira junto aqui com a correia de distribuição, o rotor girou 90 graus, desceu. Quem subiu? Subiu 2 e 3. Quem é a próxima explosão? No 3. Por que no 3? Porque no 2 vai ficar muito quente aqui. A explosão acabou de ser aqui para aliviar o calor aqui e balancear a queima. 3. Explodiu? Explodiu. Então vamos lá. 1. 3. Explodiu. Puf. Explodiu agora. O 3 vai explodir. Puf. Explodiu. Desceu. Vamos lá. O 3 explodindo lá embaixo. Explodiu. Quem que subiu? Quem que vai voltar? Vai voltar pro 1? Não. Não vai voltar pro 1 não. Porque o 1 acabou de explodir. O 1 tá expulsando. Como é que fala? Escapando, exaustão agora. O 1 está exaustão no ciclo dele. Então quem tá em compressão aqui? O 4. 1, 3, 4. Vamos lá, 4. Vai rodar? 4. Vai, rodou. Puf, centelhou no 4. Agora o 4 explodiu. Puf. Desceu o 4. Quem tá escapando aqui agora? Pô, quem admitiu agora, estourou agora foi o 3. Então o 3 vai escapar. O 3 está escapando. E quem está comprimindo agora? Quem está comprimindo agora é o 2. Vamos lá, 2, virou também. É você, 2, é você. Puf, explodiu. 1, 3, 4, 2. 1, 3, 4, 2. 1, 3, 4, 2. Tô até confundindo minha mente. 1, 3, 4, 2. 1, 3, 4, 2. E a cadência do motor, a combustão de 4 cilindros explodindo é pop, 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 pop. E se você fizer isso muito rápido, você vai ficar o mesmo som da combustão do motor 4 cilindros. Pop, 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 é isso aí, a combustão. Então acho que o vídeo ficou longão, mas pô, deu para entender como é que funciona o motor combustão. Esse aqui é o princípio desse motor aqui. Ciclo Otto, gasolina AP, motor mais difundido no Brasil e no mundo aí. Não tem erro. Admissão, compressão, explosão, escape. Vamos pro 3. Admissão, compressão, explosão, escape. Admissão, compressão, explosão, escape. Admissão, compressão, explosão, escape. Começa tudo de novo. Admissão, explosão, compressão, explosão, escape. Admissão, compressão, explosão, escape. Admissão, compressão, explosão, escape. Admissão, compressão, explosão, escape. Nota que ele sobe o ciclo meu todo. Ciclo todinho. Primeiro pistão, admissão. Subiu, sugou a mistura. Primeiro pistão, admitiu ar combustível. Vou comprimir a combustível. Nesse ciclo que o pistão 1 tá comprimindo a combustível, que ele vai subir, o terceiro, que é o próximo, já vai descer admitindo. Ó, o terceiro admitindo. O terceiro tá admitindo. Ah, mas o segundo também vai admitir. Não, não tem necessidade de admitir nada aí. A válvula pode ficar fechada, não tem necessidade. Vamos lá. Ó, o primeiro pistão comprimindo e o terceiro admitindo. Vamos lá.
Chegou aqui no ponto moço superior, vou inflamar a centelha. Agora o 1 vai explodir. O 3 vai começar a comprimir. Quando o 1 explodir, vai descer, gerando força, calor e potência. O 3 vai subir comprimindo. E o 4, que já é o próximo do ciclo, vai descer admitindo. Então vamos lá. Ó, o 1 explodiu descendo. O 3 está comprimindo e o 4 admitindo lá. Vamos lá. Ponto moço superior, esse aqui vai explodir agora. Esse aqui já está cheio. Essa câmara está cheia. Essa câmara aqui está comprimida, cheia e comprimida, na razão 10 por 1 desse motor. E essa aqui acabou de explodir. Está descendo. Agora, próximo ciclo aqui. E esse pistão aqui? Esse pistão aqui não está fazendo nada por enquanto. Vamos lá. Então vamos lá. Aqui é o último ciclo do pistão 1. Ele vai escapar, exaustão. Ele vai subir e vai expulsar o gás. A válvula de admissão fechada, a válvula de escape aberta. Ele vai escapar o gás pelo escapamento. Esse aqui vai comprimir a mistura. E esse aqui que vai explodir agora vai descer. Vai descer explodindo. Desce explodindo, válvulas fechadas. Pou! Explodiu. Jogando fora o gás no primeiro. Explodindo, descendo na segunda. Comprimindo o quarto. Vou comprimir no quarto. Nesse momento aqui, eu explodi. Joguei, comprimi nesse pistão aqui. Eu vou inflamar esse pistão. Esse pistão aqui acabei de explodir. Eu vou ter que jogar fora agora a mistura dele. Quando eu voltar, vou abrir a válvula de escape para jogar fora. E esse aqui, eu acabei de jogar fora já a mistura. Já estou limpo para a próxima combustão. Estou limpo. Mas quem vai começar agora aqui? Esse aqui desceu. Quando esse aqui desceu explodindo, esse aqui desceu admitindo. E esse aqui vai explodir agora. Esse vai explodir. Vai descer. O 4 descendo. Esse aqui sobe comprimindo. E esses dois aqui, por enquanto, não é a vez deles. Mas como vai ser o próximo aqui do ciclo 1, 3, 4, 2, o próximo ciclo vai ser 1 de novo. Então esse aqui já desce admitindo, ó, ar combustível. Desce admitindo ar combustível, desce comprimindo, desce explodindo. E esse outro aqui, desce jogando fora que ele explodiu aí, ó. Tá aí o ciclo todo aí completo, tá vendo? Então, por isso que não pode ser o que o cidadão falou lá. Tá errado. Ah, eu vi no YouTube. Tá errado. Eu vi na Volkswagen. Tá errado. Eu vi, não importa onde você viu. Ah, mas a Volkswagen fez o motor. Fez. Mas quando ele fez, esse motor foi feito na Alemanha. Ele foi feito nessa ordem de ignição. Esse motor com distribuidor. 1, 3, 4, 2. Se o presidente da Volkswagen hoje falar que vai mudar isso aí, ele tem que mudar o sistema. Ele tem que botar um outro sistema. Esse sistema aqui funciona assim e pronto. Não tem pra onde correr. Não funciona bem de outro jeito.